Ventinho passou bem por aqui, pelo fundo do quintal, hein? Chegou a derrubar até a árvore aqui, o telhado. Tomara que não tenha quebrado nenhuma telha, que senão lascou-se. Foi forte mesmo o terreno, a força do vento. E nem a barraquinha que protege aqui, ó, a piscininha aqui, aguentou. O vento foi forte mesmo aqui dentro, hein? Fazer o que, né? Contra a natureza não tem como. Agora, piscininha foi descoberto. Tem que dar um jeito de... Gente, ver o folha à vontade aqui na piscininha das crianças. Isso tá bom, né? Deus é que manda. Estamos aí. Show do milhão.